Wesley foi lá, olha, se atirou ele, na bola, ele recebeu e veio pro gramada! Wesley de ponta a ponta, é no ataque, é na defesa, recupera, posse de bola, serve Lucas Dias, balançou, lá vem o Marinho, lindo lance, bola para três! Que bolaça do Lucas Dias, quebrando todos os zelos do Mike. Essa é a marcação do Gabriel Jaú, serviu o Márcio, e aí Márcio, vai, não vai, vai Márcio! Que dunk sensacional! Vem pro arremesso, pra três, não cai a bola do Flamengo. O Guilherme que é a cara do Drake, hein? O passe, Wesley na cavada! Cravada de Wesley. Abre, recupera, traz de novo o Flamengo. Boa, bola, Gabriel Jaú na cravada! Que dunk de Gabriel Jaú! A vantagem sobe a 5 novamente. Olha o Balbi, olha o Mago, que lindo lance na bandeja! Franco Balbi, desfilando aqui no Maracanãzinho. Tem que fazer um close-out mais duro. Olha o Márcio, passe, Lucas Dias na cravada! Que tanque do LD, hein? Pum. Abertura, Márcio, Jonathan livre, que tocaço no Mike! Menos de 4 minutos. Sente escala. Bota o Wesley para jogar. 10 segundos. Wesley! Wesley na cravada! Estendam o tapete. Um gigante está passando. Que sério faz o Wesley? Faz picado. Lucas Dias. Lindo lance. Lucas Dias lá dentro. Mais 2 para o Franca.